Culto, o Gangnam Style. Okay. Oh, yeah. No. Psy? In French, his name is Psy. Psy. All you need is love. All together. Maybe the Beatles? I'm not sure. Ah, isso é do, do programa que houve na televisão. Ah, sim. É verdade. Dá na publicidade, é? Aham. Pois é, isso foi um programa que houve na televisão. Isso é tudo mesmo. Português está bem. Ai, olha. As portuguesas está bem. É o Michael Jackson? Ah, Swaylor. Ah, yes. Michael Jackson. Ah, isso é o pior.